Oi pessoal, tudo bem? Hoje estou aqui para mostrar para vocês o iPad Pro e a Apple Pencil. É bem grande, ó. A gente pegou na cor dourada, a versão mais simples, que é de 32 GB. É enorme. Aqui a gente tem o outro iPad normal, tamanho normal, para comparar. Bem diferente em tamanho, bem grande mesmo. E a maior novidade desse iPad, além do tamanho, que é a Apple Pencil, que é simplesmente uma caneta para você desenhar no iPad. Ela tem o tamanho assim de um lápis normal. Ela carrega no próprio iPad, para cada 15 segundos de carga é igual a 30 minutos de uso. Agora vamos falar sobre os preços, que são absurdos. A caneta aí no Brasil está saindo por 849 dólares e o iPad mais simples de 32 GB, R$ 7.000, 299. Bem caro. O iPad Pro vem com quatro alto-falantes, um, dois, três, quatro. Fora isso, na verdade, nada mudou muito, não melhorou nada, assim, a câmera continua a mesma. A única novidade mesmo é o tamanho, que eu acho, assim, exagerado, comparando novamente com outro iPad. E a caneta, a Apple Pencil, que você desenha com ela, na verdade também escreve, desenha, mas não tem assim nenhuma outra utilidade. Para carregar a caneta, você coloca ela aqui e ela carrega. Como eu falei, a cada 15 segundos de carga é igual a 30 minutos de uso. Ela vem com um adaptador para você carregar direto com o carregador do iPad e outra pontinha. E o iPad vem com o carregador, nada de diferente, nada demais. Então, agora eu já vou mostrar para vocês o porquê esse iPad é tão diferente. Esse é um dos aplicativos de desenho. E agora eu vou mostrar um pouco para vocês como é que funciona. É bem legal, assim, a caneta é pesada, assim, dá firmeza para escrever. Aí a pressão também altera o tamanho. Aí tem diferentes tipos, tipo uma caneta normal, pincel. Minha primeira vez usando, então eu não sei muita coisa. Mas assim, é bem divertido.
Se não fosse pelo preço. Uma diversão cara. O iPad Pro foi lançado aqui nos Estados Unidos em novembro de 2015, faz alguns meses, 3 meses. É, não tem sido um grande sucesso para Apple. Aqui nos Estados Unidos, a versão mais barata de 32 GB está saindo US$ 799, o que é bem caro. E a caneta, US$ 99. Nada se compara com o preço delas no Brasil, mas ainda assim, todo mundo acha bem caro e não tem sido muito popular. Acredito que as pessoas que vão usar mais esse iPad Pro são, assim, as pessoas com um espírito artístico, por causa da caneta. Mas, assim, é realmente um iPad grande, não tem nada de especial, nada de tão diferente assim. Eu diria que, assim, a tela dele é do tamanho da de um MacBook. E é isso aí. Obrigada por assistir mais um vídeo. Vocês podem deixar um comentário se vocês tiverem alguma sugestão para um próximo vídeo. E por favor, se inscrevam no canal e curtam o vídeo. Até mais. Tchau, tchau.